Pra todas as minas, firmeza! Pra todos os vagabestes! Vai começar mais uma! Batalha da Leste! É isso mesmo! Quem tá prestando atenção na batalha, faz barulho aí, rapidão! Outra marcha! Quem tá prestando atenção na batalha, faz barulho aí, rapidão! Todo mundo que fez barulho, dá um passinho pra frente, é a segunda fase, família, na Zibi de Vibe! Tem um cara de traficante, a madame veio falar: vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas o filho com a minha cara, a filha dela quer ter: vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? De Deus, eu sou a imagem e semelhança, e eu sei que Deus proverá. Sou um neguinho igual ele, com peso nas costas pra me carregar. E é isso, compromisso que eu faço na base. E é isso que eu faço, não é viagem. Só falta já disse que rap não é viagem, mas é fazer no vagão que eu garanti minha passagem, caralho. Eu continuo nisso, eu vou mostrando bem que hip hop é compromisso isso. Mas sabe, sem caô, posso chegar atrasado, foda-se, o Legrand chegou. Acho que não, não é de serviço. Como vim chegar atrasado, cê tem compromisso. Aê, parceiro, cê tá sendo hipócrita, arrombado. Chegou atrasado, não é sorteado. É isso, cê tem que ter responsabilidade. Cê tá entendendo, eu trago habilidade. Falou de compromisso, então segue seu segredo. Se não é SMS, então segue seu torpedo. Ô pai, eu faço a rima que é na hora. Cê não tá entendendo, aqui nós vamos embora. É isso que agora foi, boçal. É ZN, é ZN, vai ter ZN na semifinal. É isso, mano, com sagacidade eu tô honrando minha habilidade. É isso que eu tô fazendo, agora que se foda. Tô provando que a Zona Norte não é pouca coisa. Barulho pra batalha! Ah não, família, que isso? Levanta a mão, vai perder, galo. Se não tem, vai achar e vai perder. Papo reto. Assinamento por causa de mistura. Aí tá entendendo? Uou, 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 uou. Aí, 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 aí. Se cê quer ver rima boa, é só brotar na Zona Leste. Bota esse cara no bumbento. Hey! Bota esse cara no bumbento. Hey! Bota esse cara no bumbento. Hey! Se cê quer batalha boa, é só brotar na Zona Leste. Bota esse cara no bumbento. Hey! Bota esse cara no bumbento. Hey! Bota esse cara no bumbento. Geralmente. Hey! Com tranquilidade aqui no proceder. Cê tá me mano que é integridade. Isso é ser na vassa. Cê não tá entendendo, eu tô passando a marcha. Eu passo a marcha, cê não tá entendendo. Não fala besteira, a primeira pra baixa. A segunda era cantareira, no cantareira. Que eu vou voar lá. Cê não tá entendendo, eu vim pra flutuar. Mano, infelizmente agora pode pá. E do precipício foi pulando dele que eu aprendi a voar. É isso, meu parça, cê não tá entendendo. Infelizmente agora eu não vou meter a marra. Eu faço freestyle, eu não sou da organização. Agora beijo tá solto, eu não tenho mais amarras. Que não tem amarra? Pra mim você é um cara que é muita mala. Você fala que aprendeu a voar no proceder. Não tinha mãe pra alimentar, tive que voar pra comer. E aí, como é que faz a MPA compromisso? Você tá vendo que de linguagem é sem vício. Eu vou batendo, você fala de engatilhar na parada de que é o seu pouco a marcha. É isso que eu entendo, você não faz nada. Você tá achando que é bom, não é convidada. Até porque, mano, um pouco pra entender. Um dia eu vou morrer, quando eu tô vivo do propósito, eu vou viver, caralho. Barulho, barulho pra essa batalha. É isso, família. Aê, na ordem de quem começou. Barulhos e barulhos para a Mano D. Computado, diferentemente, né, Croy? E cadê? Cadê? Terceiro! Terceiro round na casa, DJ, solta aquele brabo pra nós, que só você sabe. Geral com a mão pro alto, quem tá aqui pra cá, quem tá aqui pra cá, quem tá no meio, vem, que os MCs estão precisando de vocês. Geral com a mão pro alto, geral com a mão pro alto. Aí, ó, ó, vai ser assim, ó. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se não perdeu nada pro rap, então não tem como.
vivo de atitude, eu não vivo de palavras. Ô pai, cê tá entendendo qual dessa função? Falando comprometimento, eu acho que não. Falar é muito fácil, parça, vai se fuder. Você é comprometido, mas não é só você. Então, parceiro, mano, agora vê se me entende, todo mundo é compromissado, você não é o diferente. Você não vive de palavra? Mentira! Você me chamou de passarinho, eu vivo da minha cantoria! Por isso você pede arrombado, não tô na canela, o pássaro tá libertado! O pássaro tá libertado, me chamou de arrombado, vai morrer sozinho e vai virar um João de Barro. Ô pai, cala sua boca, seu maloca, a sua cova é mesmo você que cava. Vou virar um João de Barro, seu cuzão, eu já pisei na lama, hoje você vira o barro do João! Por isso você mostrou que você não é discípulo. Cê tá rimando com o mano dessa rinha. Tá vendo aquela pegada de barro no tapete vermelho, cuzão? É minha, porra! Essa é a função. Diamante que vem da lama, olha só a revolução. O tapete vermelho foi causado pelo Bang Bang. Ele era branco, tá vermelho por conta do sangue. Por isso cê não entende, pode pá. É por causa do sangue, hoje e meu que eu vou doar. É isso não, e você foi precipitado. Todo esse chegue no som, olha pra isso, nada valorizado. Ô pai, deixa de ser um retardado. Olhe pras suas mãos e aprende a valorizar o próprio calo. Barulho pra batalha! É isso, tão aprendendo. Aê, família, na ordem de quem começou, barulhos e barulhos para Lecroix! Computado diferentemente, Mono D! Direto na mão, hein, família? Mãozinhas para Lecroix, família! Levanta e mantém, vou começar contando daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 mãos para Lecroix, 35 é seu número. Mãozinhas para Mano D, família. Vou começar a contar desse lado oposto aqui para ficar o bagulho mais bonitinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 e por aí vai. Foi 35 desse dia, contar mais dois. 34. Tinha mais alguém levantado aqui. Era de amarelo, 35 a 35. 35 a 35? E aí, minha família, cadê meu mano Tavares? Aqui. Lógico, ele vai fazer morte súbita. Eu acho que mais um roundzinho só pra gente resolver essa parada. Vai. DJ Yader. Que situação dessa? Fala pra nós. Vai matar ou vai morrer? Eu vou matar! Vou matar ele, cara! Excelente, cara! Eu tenho um calo na mão, tenho um calo mental. E o fiel desses calos é o espiritual. Por isso eu mato a rima rara. Eu vou valorizar os meus calos batendo ele na sua cara! Isso, vai bater na cara do parceiro, não aprendeu nada com isso. Aê, parceiro, cala sua boca e não convém batendo na cara do seu parceiro, cê vai além. Tipo Dudu, nego, me sinto na cidia. Eu sou um tapa na cara, mas é um tapa para a mídia. Cê não entende, parça, pode crer. É um tapa na mídia, vendo eu no topo, vai doer. Não vai doer, deixa de ser arrombado. Cê vai bater na minha cara, eu faço igual Deus. Eu viro o outro lado, é isso, meu parceiro. Cala sua boca, seu boçal. Não vou agressar com agressão, eu não sou igual. Então você é Jesus na atividade. Virou na outra cara, sempre soube que você é um dupla face. Aí, amigo, essa aqui é a track. O meu refrão que gruda, eu sou uma fita crack. Claro que não, eu sou de Pirituba. Cê tá metendo louco, duas faces, eu vou bater nas suas. Só pra você deixar de ser chacota. Pedindo mais um 4 round pra você deixar de ser idiota. Barulho pra batalha! Aê, família, agora é de verdade, hein? Vamos lá, na ordem de quem começou. Barulhos e barulhos para além. Sobre isso que eu tô falando. Vamos lá. Diferentemente, barulhos e barulhos.